tranquilidade e a beleza da Lagoa da Pampulha em Belo Horizonte são atrativos para unir a família, relaxar e mexer o corpo. Cenário perfeito para o Circuito Sesc Senat de caminhada e corrida de rua, que movimentou a cidade no dia 16 de agosto. A cada etapa, o circuito consolida ainda mais a missão da instituição. Sesc Senat foi um grande avanço, né, no setor de transportes, principalmente para o trabalhador em transporte, o autônomo, taxista, caminhoneiro. E dentro dessa missão do Sesc Senat, nós sabemos que o Senat muito voltado aí para profissionalização, qualificação, num momento assim tão importante do Brasil, e crescendo tanto, né? O Sesc Senat chegando aí a mais de 100 milhões de atendimentos entre a área profissional e social. E os eventos sociais, os eventos culturais, os eventos de esporte como esse do circuito Sesc Senat. Muitas etapas já foram feitas, em todo o país repete o mesmo. Hoje aqui em BH é circuito 2015 do Sesc Senat. A corrida de 10 quilômetros, 5, a caminhada, mais de 5 mil pessoas inscritas, eu acho que até tem mais que 5 mil aqui participando, mostra realmente essa importância que é o Sesc Senat, a importância que nós damos ao trabalhador, à sociedade que participa também conosco, e principalmente o dever de missão cumprida com o sucesso que hoje nós estamos vendo aqui. Está de parabéns todos vocês, do Sesc Senat, da CNT. Está de parabéns às direções, os gestores do Sesc Senat. E está de parabéns a todo o povo, principalmente todo trabalhador em transporte. É muito gratificante para o Sesc Senat poder proporcionar ao nosso público, né, o nosso transportador, essa explosão de energia, né, que a gente está observando aqui. É um prazer enorme estar aqui em Belo Horizonte, nossa terra também, além de tudo ser nossa terra, estar nesse grande momento aqui. Cada ano Belo Horizonte vem se consolidando, né? Esse ano nós já estamos aqui com quase 5 mil inscritos. Isso para nós é extremamente gratificante. O tradicional ponto de encontro de corredores, o Marco Zero da Lagoa da Pampulha, foi tomada pela animação da comunidade e, claro, de trabalhadores de transporte que prestigiaram o evento. Maravilhoso, não tem que queixar, tá? Plano, não tem que ser subida muita, pouca subidinha e tal. Mas é divertido. Quem tem oportunidade, venha, não perca não. É a primeira vez no Sesc Senat, mas todo final de semana eu corro aqui na Pampulha, participo de outras corridas. E assim, tem que praticar, saúde está aí para isso mesmo. A expectativa é concluir os 5 quilômetros da melhor maneira possível. E é sempre importante essa iniciativa do Sesc Senat, porque estimula o trabalhador a sempre incentivar a sua saúde, o entretenimento com os colegas de trabalho. Excelente, Sesc Senat! Na largada em busca da qualidade de vida, o público de Belo Horizonte sabe que correr por uma vida saudável vale muito a pena. O que estimula a gente a estar fazendo sempre é uma atividade física, né, para manter a saúde, porque hoje a gente escolhe o velho que é ser amanhã, né? Sempre quando tiver, eu vou estar participando. Corri os 5 km agora, né, e estou tentando fazer a meta para os 10 km. Nós tivemos um aumento significativo nas inscrições. Estamos muito animados com isso. No próximo ano, nós queremos aumentar ainda mais esse número e nos tornarmos referência em Belo Horizonte na corrida de rua. O dever está cumprido e mais um desafio para o ano que vem, fazer uma festa ainda melhor, maior. Esse ano já foram mais de 4 mil inscritos, com a participação significativa dos trabalhadores de transporte, mas da comunidade como um todo. Então, esperar para o ano que vem fazer uma festa mais bonita ainda. Ela é imensurável. Primeiro, pela atuação na saúde, que vem completar todo um trabalho do Sesc Senat, da capacitação, toda a área social. E o nosso presidente nacional, Clésio Andrade, tem se preocupado muito desde a fundação do nosso sistema e hoje vem contemplar todo o trabalho deles. Então isso realmente reflete toda a importância e toda a qualidade do trabalho do Sesc Senat. Além da união do setor do transporte, o circuito tem promovido a integração entre as unidades do Sesc Senat. A equipe da unidade de Lavras fez questão de prestigiar o evento organizado pela unidade de Jardim Vitória. A gente já está se preparando há 3 meses. Nós fazemos uma aula de treinamento funcional lá na unidade e quando a gente ficou sabendo que ia ter o circuito aqui em Belo Horizonte, a gente começou a se preparar. Eu achei excelente, agora eu não paro de correr mais. Muito bem organizado, uma estrutura excelente e assim, muito motivador. Agora a gente vai vir em todas.
E ainda dá tempo de participar. O Circuito SESC Senat vai contar com mais etapas até o final do ano. A cada edição aumenta essa expectativa nossa. Já a terceira etapa do Circuito SESC Senat de Caminhada e Corrida de Rua 2015. Fora também a participação das famílias, as esposas dos trabalhadores em transporte, seus filhos. E temos os espaços preparados para recebê-los da melhor forma possível. As próximas etapas vão acontecer em Boa Vista, no dia 26 de setembro, em Cariacica, no Espírito Santo, no dia 4 de outubro e em Crato, no Ceará, no dia 11 de outubro. Fique de olho no período de inscrições e não deixe de acessar o site. Circuito SESC Senat de Caminhada e Corrida de Rua 2015. Supere limites, transporte, saúde. Música.